Olá, bom dia! Bom dia! Hoje é quarta-feira, 27 de junho, e você acompanha a partir de agora os destaques desta manhã no portal VIP Social e as principais notícias de Tijucas e região. Está no ar o Primeiro Clique. Vamos começar falando da movimentação policial que aconteceu em Tijucas. Essa onda de assaltos voltou a assustar a região. Mas um caso foi registrado no município de Tijucas e desta vez uma vítima fatal. Um homem de 36 anos, morador do bairro Areias. Ele estava em um bar quando dois bandidos armados e encapuzados invadiram o estabelecimento. E após o roubo, atiraram na cabeça da vítima, identificada como Gilson Serafim Freire. Os criminosos fugiram em uma moto e até o momento não foram encontrados. E numa sequência, a polícia acabou detendo quatro jovens nesta madrugada em posse de um veículo roubado na cidade de São José, na Grande Florianópolis. Eles foram detidos durante uma abordagem para tentar encontrar os autores do latrocínio. Dos quatro suspeitos, um confessou ter roubado o veículo de São José em uma residência. Bom, vamos mudar de assunto, né? Vamos falar então de política. Começaram as entrevistas para o canal Mega Cobertura Eleições 2012. E o primeiro entrevistado foi o prefeito da cidade de Nova Trento, Orivan Jarbas Orsi. Ele esteve na TV VIP, onde respondeu as 10 perguntas feitas pelos internautas. Daqui a pouco, você acompanha a entrevista completa. E o piloto de motocross João Paulino da Silva Júnior, conhecido como Marronzinho e tricampeão brasileiro e um dos ícones do motocross catarinense, morreu durante um treino na cidade de São José. O acidente aconteceu no momento em que ele se preparava para a quinta etapa do Campeonato Brasileiro, que será disputado no Mato Grosso no próximo final de semana. João tinha uma carreira consolidada na modalidade MX1, uma das mais disputadas. Ele também é um dos pilotos do estado que mais possuía títulos no motocross. Sua última passagem pela região aconteceu em Canelinha, em 29 de abril, quando disputou a segunda etapa do Brasileiro de Motocross. Fato lamentável. Agora preste atenção neste assunto porque você pode ajudar. Um morador da cidade de São João Batista está desaparecido desde o último sábado, dia 23. Ele participava juntamente com seu irmão de uma concentração da Igreja Mundial do Poder de Deus. E este evento ocorreu na cidade de Curitiba, no Paraná. Nelson Clemente, de 44 anos, tem esquizofrenia e está sem medicamentos, sem dinheiro e documentos. A família fez buscas pelo local do evento, hospitais e delegacias, mas até o momento Nelson não foi encontrado. E uma tartaruga marinha foi encontrada morta pela Polícia Ambiental de Tijucas durante os trabalhos de fiscalização contra a pesca ilegal da tainha na região. O animal foi recolhido junto de uma rede no Costão do Estaleiro, na cidade de Balneário Camboriú. Os policiais intensificaram nas últimas semanas as fiscalizações nas praias da região para tentar localizar redes de pesca ilegal, que causam a morte desses animais. E olha só, essa notícia é muito boa, né? Se você está cansado de receber mensagens de publicidade de sua operadora de celular, pode começar a ficar feliz, porque agora uma nova determinação da Anatel, a Agência Nacional de Telecomunicações, diz que as empresas deverão emitir um comunicado antes de enviar esses SMS, Brunella. Pois é, Júnior, com isso as pessoas terão a opção do recebimento da mensagem e não de forma obrigatória, como estava acontecendo. A mudança deve ocorrer até 20 de setembro em todas as operadoras do país. Acho que fica uma dúvida, né? Aqui nós vamos receber duas mensagens, uma pedindo a permissão e a outra com a publicidade. Chega de mensagem, né, Júlio? E assim nós chegamos ao final do programa Primeiro Clique. Nós voltamos para a edição de amanhã, né, Brunella? Outras informações você também pode acompanhar na nossa página na internet, vipsocial.com.br ou a qualquer momento. Em caráter de plantão. Tenham todos um bom dia. Um bom dia e até amanhã.